Inimigo avistado! Ah, ótimo! Sou só eu, então? Vai se preparando! Tá! Jedi! Ele tá ferido! Continua lutando! Eu vou te pegar! Tenho que pegar ele! Cuidado com o sabre! Oh! Vou terminar isso! Mira pra valer! Me enfrenta, Jedi!
Ela era acesa em sinal de respeito e reverência ao sábio enterrado aqui. Foi morto por roubar uma oferenda a um sábio.
Aparece aí. Pode deixar. Achei que eu ia ser o último de pé.
Exército Jedi. Eu não vou errar. Que falta de disciplina. Não vou errar de novo. Nenhuma dor vai me parar. Sua técnica é ineficaz. Técnica ruim. Tonto. Dá uma olhada?
Sai daí, amigão.